Olá a todos, nesse vídeo, mais uma questão para vocês sobre o uso dos artigos em inglês. Dessa vez é uma questão do ITA. Pause o vídeo, tente fazer sozinho, daqui a pouco você vê a resposta. Beleza. We had lunch. Nós almoçamos. We had a lunch, ou então we had the lunch, ou sem nenhum artigo. Sem nenhum artigo, ok? We had lunch, sem artigo, nós almoçamos. With an old friend. Old começa pela vogal O, portanto, o artigo indefinido an. Beleza? An old friend. Show? Beleza? Porque começa com O. On Saturday, no sábado. Sem necessidade de artigo mais uma vez, tá bom? Antes aqui do dia da semana, o artigo é desnecessário, tá bom? Então é letra A, o gabarito. Zero article and zero article novamente, sem artigo, tá bom? We had lunch, nós almoçamos, with an old friend, com um amigo antigo, com um velho amigo, no sábado, tá? Sem artigo antes do dia da semana. Sem artigo antes da palavra sábado. Show? Beleza? Então tá aí. Letra A é a nossa resposta. Leal Concursos, incomparável.